Olá, querida pessoa. Espero encontrá-lo em muita paz, harmonia e luz. Ter equilíbrio emocional é muito importante para conseguirmos alcançar objetivos e metas e realizar tudo que nós desejamos e planejamos. O fato é que nós estamos sempre buscando alguma coisa e a maneira como a nossa mente está, com certeza, faz toda a diferença em como vamos lidar em cada situação que vai aparecer na nossa vida. E é incrível como uma novidade muda nosso humor. Se é uma boa nova, nós ficamos rapidamente felizes. Ah, mas se a informação que nós temos é um problema, isso nos deixa preocupados, instáveis, e nós ficamos literalmente com pouca energia para realizar as nossas atividades. Mas como fazer então para manter o controle emocional, principalmente no ambiente de trabalho, mesmo diante de momentos muito complicados? Para responder essa pergunta, eu separei algumas dicas estratégicas para você. Quando se fala em equilíbrio e controle emocional, está se querendo referir a alguém que, apesar dos acontecimentos que nos rodeiam e dos pensamentos sabotadores que surgem da nossa mente, a gente consegue manter uma postura razoável perante os problemas que estão acontecendo, não deixando os impulsos nos abalar, os sentimentos ou as emoções negativas jogar a gente para baixo. Muitos associam a pessoa que tem controle emocional como alguém frio e calculista, mas não é isso não. Nós precisamos é desenvolver um olhar mais apurado sobre esse tipo de indivíduo, pois na verdade trata-se de alguém que se conhece muito bem e tem plena consciência dos seus sentimentos, das emoções e da forma como age e reage em determinada situação ao seu redor, principalmente aquelas que estão conectadas com problemas. É possível dizer então que uma pessoa emocionalmente equilibrada é aquela que, ao invés de levar o problema de casa para o trabalho e ficar angustiado, ficar perturbado, pensando o dia inteiro nos problemas, ela consegue separar bem essas situações e ela respira fundo para continuar exercendo com excelência suas atividades profissionais, porque ela sabe que haverá o momento ideal para resolver tudo aquilo que precisa ser resolvido lá em casa. Para muitas pessoas, pode parecer algo impossível alcançar esse estado emocional, mas eu quero dizer para você, seguindo os passos certos, desenvolver inteligência emocional é muito mais fácil do que você pode imaginar. Por mais que nós tentemos, em muitos momentos difíceis, é difícil se manter equilibrado sim, principalmente no ambiente de trabalho, mas é possível. Eu falo isso porque diversas situações e acontecimentos que nos rodeiam faz com que a gente tenha que desenvolver uma incrível capacidade de ter um jogo de cintura. Sabe por quê? Para a gente lidar com os problemas e assim a gente conseguir atingir nossas metas e objetivos com maestria, com excelência. E é nesse sentido que eu falo, é fundamental que a gente desenvolva técnicas e que nós coloquemos em prática algumas estratégias que vão nos ajudar a respirar fundo e a encontrar as melhores soluções para os nossos problemas do dia a dia profissional. É por isso que eu digo, aconteça o que acontecer, continue respirando. Bora lá para estratégias. Primeira, busque autoconhecimento, meu querido. Procure saber tudo sobre você, porque assim você vai aprender sobre as suas emoções e você vai descobrir como administrar essas emoções dentro de você. Ao se conhecer melhor, as pessoas desenvolvem uma capacidade muito maior de se entender e de controlar as próprias emoções. E as emoções podem ser positivas e negativas, hein? Essa habilidade é muito importante para a gente gerenciar as nossas relações interpessoais e também para conseguir criar uma boa imagem perante nossos colegas e os nossos superiores. Autoconhecimento é um ótimo exercício de bem-estar e é fundamental para evitar o florescimento de sentimentos como baixa autoestima, ansiedade, frustração, instabilidade emocional, inquietude e muitos outros. Segunda dica, aprender a lidar com sentimentos negativos. Quando você começa a se organizar, conduzir e gerar seus anseios, você percebe o que te deixa mal, você toma consciência disso e aí você consegue manter o controle emocional e você evita o aparecimento de qualquer sentimento, tristeza, raiva, rancor, inveja, sentimento ruim, frustração e esse monte de coisa por aí afora. Embora sejam taxados como vilões, somos nós que colocamos esse julgamento de um valor negativo na emoção. Sentimentos são apenas manifestações do comportamento do nosso organismo, sendo importante para nos fornecer informações essenciais para a gente lidar com o mundo. Não existe uma forma para evitar isso, ou mesmo suprimir as emoções, os sentimentos, mas a gente pode entender isso e lidar com o real problema causador desse sentimento negativo. Quando você tem a raiz do problema, do sentimento negativo, você consegue transcender muito mais rápido. Por exemplo, se o teu chefe te irritou, ou se você acabou entrando em conflito com um colega de trabalho, ao invés de ficar remoendo e remoendo tudo que aconteceu, alimentar ainda mais os sentimentos ruins dentro de você, o que você pode fazer? É ter uma conversa olho no olho, uma conversa franca, aberta, honesta, em que você pode expor o que você está sentindo, sempre de forma respeitosa, porque assim todos os dois, ambos, resolverão o problema juntos. Lembre-se sempre de se lembrar de nunca esquecer. O melhor caminho para resolver qualquer problema surge a partir de relacionamentos próximos, relacionamentos interpessoais, surge através do diálogo e por isso o diálogo sempre é o melhor caminho. Lembra disso? Terceira dica. Respeite os seus limites. Isso quer dizer que você deve saber o que é melhor para você e até onde você pode ir em determinada situação. Preocupe-se com as suas emoções e o que sentirá com tudo o que está acontecendo. Para conseguir isso, é preciso antes dominar todos os dois ensinamentos anteriores que eu acabei de compartilhar. É necessário um enorme exercício de autoconhecimento para compreender quais são os ativadores que provocam determinados sentimentos em você e impulsionam você a desenvolver um sentimento e a tomar uma decisão ruim. Conhecer e saber respeitar os seus limites é fundamental para você ter arrependimento por ter dito ou feito no calor da emoção do momento aquilo que você disse que não foi muito bom. Quarta dica. Faça exercício físico. Gente, corpo são, mente sã. E isso é uma verdade absoluta. Extravase os seus sentimentos exercitando, fazendo exercício que você gosta, exercício que te dá prazer. E durante a atividade física, o nosso organismo libera diversas substâncias que te causam o bem-estar, a satisfação. Libera endorfina. Endorfina é um hormônio responsável para manter a gente motivado e disposto. Além disso, a atividade física que te dá prazer eleva os níveis de serotonina, de dopamina e de noradrenalina. Todas essas três substâncias se mantêm elevadas por horas depois de exercício físico. Isso é muito legal e isso te dá uma sensação de relaxamento, de bem-estar. Um bom exemplo de atividade física que você pode praticar são as artes marciais. Sabe por quê? Além delas promoverem autodisciplina, elas ajudam a gente a reorientar as nossas emoções. E a quinta dica é ler. Leia! Ler é uma técnica que pode ser utilizada por você a qualquer momento. Aprimora teu conhecimento, desenvolve você, te dá uma mente mais evoluída. Gente, tem uma pesquisa realizada em 2 centros de saúde de Coimbra, Portugal, 342 pacientes, que diz que ler é uma das atividades principais que proporcionam bem-estar na nossa vida. E entre as principais características está a capacidade que a gente tem para transportar para outros mundos, outros mapas mentais, telas mentais. E assim a gente cria ambiente e nós ficamos menos estressados. Sexta dica, trabalha a tua respiração. Para muitos, exercitar a respiração em meio aos problemas do dia a dia, principalmente relacionado com o trabalho, é algo praticamente impossível. Gente, tudo que você pode e deve fazer quando você estiver passando por situações estressantes é sair do ambiente onde você está, onde está causando em você dor, emoção, sentimento negativo e se concentrar na tua respiração, voltar para o tempo presente. Procure meditar, pensar em coisas boas, inspirando, expirando, inspirando, expirando. E conforme você vai praticando a respiração, você vai se aprimorando e vendo os resultados que isso traz na tua vida. Você vai conseguir voltar ao trabalho rapidamente, com a mente mais arejada, e vai pensar em situações muito assertivas para lidar com esses problemas do seu cotidiano apenas meditando. Isso é muito poderoso. Sétima dica. Evite tomar decisões no calor da emoção. Você é de luz. Presta bastante atenção no que eu vou te dizer. Leva esse ensinamento para a tua vida. As emoções não são boas conselheiras. E elas podem levar você a tomar decisões ruins, tanto em casa quanto no trabalho. Tendo isso na tua mente, todas as vezes que você tiver diante de uma escolha e um monte de problema, um turbilhão de emoções e sentimentos, é importante que você não decida nada naquele momento. Espera, respira, calma, saia desse contexto. Eu falo isso porque quando inserido nas condições que eu acabei de falar aqui, naquele monte de problema, sentimento ruim, a chance da gente ter um pulso e ter uma decisão ruim é muito grande. E aí você pode se prejudicar e prejudicar as pessoas que estão trabalhando. Isso pode dar um caos. Assim então, se você tiver estressante, a situação estressante, se tiver estressado, triste, ansioso, frustrado, se tiver sentindo pressionado para decidir alguma coisa, para um pouco. Procure se acalmar. Distancie-se, separe do problema. E só quando você tiver com a cabecinha friinha, você volta lá e toma a decisão. E às vezes isso no outro dia. Tá tudo bem. Se você fizer isso, você vai garantir muito mais assertividade a esse processo. E você passa a se sentir muito mais tranquilo com relação às escolhas que você faz. Dica número 8. Exercita a tua empatia. Eu disse aqui, dentro do ambiente do trabalho, a gente pode facilmente entrar em conflito com os colegas, com os superiores. E isso serve apenas para gerar desconforto para a gente, para prejudicar o bom andamento dos processos organizacionais, para prejudicar as atividades que nós desempenhamos. Isso é muito ruim. Para evitar problemas dessa natureza, meu querido, algo que você pode exercitar no seu dia a dia é a sua empatia, é se colocar no lugar do outro. Quando você observar que você está frustrado, decepcionado, ferrado, com raiva, procure se colocar no lugar da outra pessoa. Procura enxergar a situação toda sob a sua ótica. Troca de lugar, troca de papel. Exercitar empatia antes de descontar os seus sentimentos negativos e de colocar expectativas sobre os comportamentos e atitudes do outro vai te permitir analisar o conflito gerado com mais tranquilidade e paz. E aí, você tem uma possibilidade, sim, de compreender os motivos e as razões que levaram o seu chefe, seu colega, essa pessoa aí, a agir dessa forma. Essa forma ruim, essa forma contrária que você estava esperando. Pense duas vezes antes de ir para o embate, para o conflito com a outra pessoa e passe a resolver seus problemas de relacionamento mais racionalmente, sem se deixar levar pelo calor da emoção. Nona dica. Entenda que reclamar não vai adiantar nada. Geralmente, quando nós estamos em meio de uma situação caótica, a primeira coisa que nós fazemos é reclamar e reclamar e reclamar, ao invés de assumir uma postura mais resolutiva para resolver. Acontece que por mais que a gente finja bem, todos nós sabemos que viver constantemente reclamando não vai adiantar absolutamente nada. Aliás, né? Vai te ferrar cada vez mais. Você só vai se alimentar com esse sentimento ruim dos infernos e você vai ainda contaminar todo o ambiente, prejudicando você e todo mundo que está lá. E aí você pode perder o controle sobre as suas emoções. E assim, todos os momentos em que uma reclamação surgir na tua mente, o que você deve fazer é combater essa reclamação e agradeça. Agradeça tudo de bom que você está tendo também. Lembre-se do que eu disse para você lá no começo desse tópico. Ao invés de reclamar, procure a solução do problema. Foca na solução. Para de perder tempo com alguma coisa que não vai te ajudar e ficar reclamando, reclamando. Você não vai chegar em lugar nenhum. Décima dica. Aprenda com os problemas e com os erros. Seus erros e os erros dos outros também. Ao longo da nossa existência, nós fomos ensinados que problemas, erros, fracassos e falhas servem para nos atrapalhar, principalmente no trabalho. Poucos de nós sabemos que é possível o contrário, exatamente o contrário. Quando nos visualizarmos em meio de uma situação difícil, algo que podemos fazer para contribuir para o nosso controle emocional é analisar o problema sistemicamente e principalmente com calma, conectado no tempo presente. Porque aí você consegue observar os ensinamentos e aprendizados que você precisa e que você pode tirar dessa situação ruim. Se você assume essa postura, você vai nos ajudar, vai se ajudar num processo evolutivo. Um processo evolutivo da tua vida pessoal, profissional e espiritual. Ao manter as emoções sob controle, você evita descontar tuas frustrações em pessoas que estão do teu lado, agindo de forma muito mais racional, calma. E aí, você contribui para a construção de relações verdadeiramente saudáveis e construtivas. Essas técnicas todas aí podem te ajudar e podem fazer dos imprevistos do dia a dia momentos passageiros e você pode aprender a lidar com tudo isso. Coloca todas essas dicas em prática, você vai ter muito mais inteligência emocional. Se você gostou desse vídeo, dá uma curtidinha aí, deixa teu comentário. Inteligência emocional é tudo, né, meu querido? E tem mais, hein? Se inscreva no meu canal, ativa aí o sininho. Quando eu entrar com um novo vídeo, você vai ser informado. Gratidão, gratidão, gratidão. E lembra, aconteça o que acontecer, inspire, expire, toma consciência do teu corpo e, literalmente, você vai voltar ao equilíbrio. Até o próximo vídeo. Bye!